paz, crianças. Vocês estão bem? Estou feliz de mais uma vez estar aqui gravando esse vídeo para vocês. Hoje eu quero falar de uma passagem da Bíblia que fala que Jesus acalmou a tempestade. Essa passagem está em Marcos, capítulo 4, a partir do versículo 35. Certa vez, Jesus estava pregando para uma multidão junto ao mar da Galileia. Como era de costume, Jesus sempre pregava para multidões. E já no final da tarde, Jesus entrou no barco com os seus discípulos e mandou para que fosse para o outro lado do lago. Mas de repente começou a soprar um vento muito forte. As ondas eram tão fortes que começou a entrar água no barco. Vocês imaginam o desespero dos discípulos. A água já entrando no barco. E Jesus, onde será que Jesus estava nessa hora? Jesus estava bem tranquilo, dormindo lá atrás do barco. Os discípulos desesperados, sem saber o que fazer, e Jesus estava dormindo. Mas Jesus, na realidade, sabia que estava tudo em controle, tudo sob controle. Só que eles queriam que os discípulos tivessem uma atitude de fé. Mas naquela hora eles não tiveram, eles ficaram desesperados. Só que eles fizeram a coisa certa. Eles foram pedir socorro para Jesus. Eles chegaram até Jesus e falaram: Mestre, nós vamos morrer. Você não se importa? Jesus se levantou e Jesus falou para o mar: acalma-te. E de repente o mar se acalmou. Os discípulos ficaram assustados e uns falavam para o outro: Nossa, que homem é esse que até o mar obedece? E foi bem assim mesmo. Jesus falou: acalma-te, e o mar de repente se acalmou. Tudo voltou ao normal. Os discípulos ficaram assustados. Mas Jesus falou para os discípulos: por que estão tímidos? Jesus quis dizer: por que vocês são tão medrosos? Porque eles ficaram em desespero. É como muitas vezes nós ficamos. Quando as situações da nossa vida começam a acontecer um monte de coisa ruim, coisas desagradáveis, quando às vezes alguém fica doente, como que a gente fica? Desesperado. Só que essa passagem nos mostra que nós não podemos ficar desesperados, não devemos ficar desesperados. Mas se ficarmos, temos que fazer o que os discípulos fizeram. Eles recorreram à pessoa certa. Os discípulos recorreram a Jesus. E é assim que nós devemos fazer. Quando nós ficarmos com medo com alguma situação, ficarmos desesperados, temos que pedir socorro para Jesus. Sabe por quê? Porque Jesus é poderoso. Não existe nenhum super-herói que tenha o poder de Jesus. Que esse super-herói é tudo coisa da televisão, não é verdade? Agora, o nosso super-herói de verdade é Jesus Cristo. Quando vocês ficarem com medo, vocês peçam socorro para Ele, que com certeza Ele vai socorrer vocês, assim como socorreu os discípulos. Do que vocês têm medo? Vocês têm medo de escuro? De ficar sozinho em casa? Quando vocês ficam desesperados? Quando você vê alguém da família doente? Não precisa ficar desesperado, mas se ficar, para quem que vocês vão pedir socorro? Para Jesus. E eu quero falar para vocês escrever no nosso grupo do WhatsApp, no grupo infantil de vocês, do que vocês têm mais medo? É de ficar sozinho, de quando alguém está doente? Escreve para a gente, dá uma mensagem no grupo, do que vocês têm mais medo? Assim nós sabemos e cada professora vai orar por vocês, amém? Um beijo para vocês e até a próxima.